Gente, olha só, tudo limpinho, ó, graças a Deus. Troquei, né? Porque eu já tava engasturada daquelas almofadas que tava aqui. Coloquei simplesinho hoje mesmo, ó. Coloquei o tapete e olha como ficou. Assim, ó, gente. Aí minha ring light tá ali ligada, ó, como fica clarinho. Só que dependendo da maneira que fica, né? Que você, dependendo do ângulo, ó. Escurece um pouquinho, mas olha como tá limpinho. Minha vassoura tá ali porque eu vou limpar o quarto ainda, gente. Porque eu limpei tudo aqui já. Aí só ficou a sala que eu deixei para gravar aqui com vocês e o quarto que eu vou arrumar agora. Mas olha só como ficou ótimo. Tem tudo resumido aqui na minha sala, né, gente? Minha sala tá bem assim, clean, menos, bem menos, né? Ó, tá uma decoração bem clean mesmo. Por aqui também tá tudo limpinho, ó. Aí a gente já colocou o ripado. Aí eu vou passar só uma vassourinha aqui na escada, que tá limpinha. Olha, aí colocou o ripado, ficou ótimo, né? E pra cá tá tudo ok, tudo limpinho, graças a Deus. Aí agora o meu rodo tá ali com balde. Eu vou vir para cá pro quarto. Thank you.
Prontinho, olha, gente, quarto limpíssimo, olha que delícia. Aí aqui eu coloquei um tapetinho branco, ó, tapetinho branco peludinho, vendo como que ficou? Ótimo. E a cama, vocês viram aí, gente, ai meu Deus do céu, essa cama, eu coloquei umas coisas rosa, não deu certo. Por quê, menina? Essa roupa de cama aqui, ela combina com muitas coisas, né? Porque eu posso jogar ali, ó, umas capas preta, posso jogar umas capas, essa cor aqui que é um salmão, posso jogar lilás, posso jogar rosa, posso jogar azul, posso jogar. Há várias cores que eu posso jogar aqui, mas eu joguei o rosa e ficou horrível. Aí lá foi eu tirar tudo. Aí eu coloquei essa aqui. Aí ficou assim, ó. Olha que delícia que tem esse quarto. Eu não mostrei limpando porque senão o vídeo fica muito longo. E também eu tô com pressa, gente. Tem que fazer almoço ainda. E olha, gente, essa iluminação por causa desse ring light aqui, ó, que tá ligada ali. Olha, gente, a iluminação tá perfeita, perfeita, né? Olha, dá para ver até o brilho agora, o brilho da minha parede. Tá vendo as placas? Olha como que tá o brilho aqui nas placas. Olha, perfeito, perfeito. Olha isso, gente. Olha, eu tenho até que passar um pano. Eu gosto de colocar no mop. É um mop de limpar mesmo, janela, essas coisas que eu tenho. O mop spray, que ele tem a parte de. Ele tem aquela parte de limpar o chão e tem aquela parte que é para limpar janela, essas coisas, né? E aí eu tenho que passar aí, gente, porque, né, sempre tem um pó, tá vendo? Aqui ainda tem rejunte que tá sujo, ó, eu tenho que limpar. Mas é assim mesmo, né? Aos poucos aí a gente vai fazendo. Mas olha só como ficou lindo. Olha essa cama, como ficou bonita. Olha isso, gente. Eu nunca coloquei com essas aqui. Mas olha como ficou bonito. Vendo? Ficou. E combinou, né? Olha só, combinou. Olha, eu gostei. Ficou bonita. Olha o brilho desse piso. Aí, deixa eu mostrar pro lado de cá. Ó. Aí aqui tá assim. Ó, aí ali em cima da prateleirinha tem só umas decoraçãozinha, um jardim. Tem umas, só umas decoraçãozinha mesmo, não tem nada demais, né? Eu tirei a plantinha de lá pra molhar. E olha só como que ficou. Olha o brilho que tá lá na sala. Que delícia, viu? Olha, apaixonei aqui com essa iluminação, meninas. Tá perfeito, viu, gente? E é isso, gente. Então, vou finalizar com vocês, né? Deixei tudo limpinho aqui. Já limpei o restante da casa toda. E aí, agora eu vou fazer almoço. E só compartilhei com vocês aí a sala, né? Porque no outro vídeo eu tinha falado que eu tinha que trocar. E eu gosto de estar mostrando vocês, tá? E aí, compartilhei aqui o quarto também, porque tinha tanto tempo, né, que eu não mostrava assim, fazendo uma caminha posta. Eu não tenho muita coisa, né, meninas? Mas o que eu tenho dá para fazer e fica bonitinho. O importante tá limpinho, tá cheiroso. Roupinha de cama limpa é gostoso, né? O cheiro. Aí tá tudo assim, ó. Limpo, que é o que mais importa, né? É tá limpo. E aí eu vou inventando as camas com o que eu tenho. Tá bom? Então é isso, gente. Então, beijo para todos vocês, tá bom? E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, tenham gostado aqui da decoração. Na sala foi coisa simples, mas tá ótimo. E tenham gostado aqui do meu quarto, tá bom? Então é isso, gente. Beijo para todos vocês e até o próximo vídeo.